pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base logística, né? Que ainda não tem logística, mas terá, né? Terá. Quando a gente chegar na parte dos foguetes aí, a intenção é já começar a pegar firme nessa parte. Mas beleza, enquanto a gente não chega lá, vamos continuar ajeitando aqui os detalhes da base. Eu preciso continuar aqui com o encanamento. Deixa eu ver aqui. Esse bloco aqui, preciso entrar nessa porta e o meu objetivo hoje nesse episódio é fazer o refeitório. E eu vou, alguém deu a dica aí no, a dica não, né, deu a ideia de eu levar as lagartas para dentro do, as lesmas, né, na verdade, para dentro aqui da área de produção do hidrogênio. Uma boa ideia, eu vou fazer isso mesmo. Só abrir um pouquinho mais pra cá. Deixa eu abrir assim primeiro, que senão não consigo alcançar no teto. Aqui, ó. Abrir essa área aqui. Toma cuidado só com o duplicante não vir, não respirar aqui nesse cantinho aqui, ó. Vou fazer o seguinte. Construir uma porta aqui. Será que se eu construir essa porta aqui, eles não vão conseguir passar, né? Tá, eu ponho um bloco por enquanto só aqui, só pra... Isso aqui é pra evitar que os duplicantes façam isso aqui, ó. Será que soltou? Não, não soltou. Se tivesse soltado, já tinha produzido ali alguma coisa. Aí eu vou bloquear a passagem por essa porta aqui, ó. Aí, agora aí sim, vocês podem respirar. Beleza. Aí vamos fazer o seguinte, então agora eu vou puxar o ponto de soltura pra cá. Colocar uma porta aqui. Certo? Depois começar a laçar essas lesmas e trazer pra cá, pra dentro. De tamanho será que vai ficar essa sala aqui? Tá faltando energia direto, mas não tem muito problema não. Vamos lá, vamos começar a delinear aqui a... Essa parte que eu vou deixar... Na verdade, mais essa parte aqui, né? Essa daqui não, essa aqui eu vou tirar. Eu posso fazer com 2 de altura. A porta. Vamos ver quem vem lá. Olha. Comida. Tá vendo? Esse é o problema desse mod. Se ele não fosse tão bugado assim, ele seria um ótimo mod. Porque, apesar que também agora esse mod ficou meio complicado, porque o caniço ficou meio que raro, né? O caniço ficou ali mais mid game. Antigamente o caniço era early game, né? Mas ok, vamos lá. Vou pegar comida. Nenhum desses duplicantes me interessa. Vamos que vamos. A comida já está garantida ali onde ela está. Só que eu preciso continuar com o processo aqui de subida. Certo? Então... E agora eu faço com 3 ou com 4? Com 3 tá bom. 3 tá bom. Eu vou trocar para bloco... cobalto. Tá, vai ficar legal aqui porque eu posso fazer a cozinha aqui em cima e as plantações estão aqui. Falando nisso, o Pacu comeu, tá? Alguém comentou aí que o Pacu podia estar bloqueado e ele tava bloqueado mesmo, ele tava travado aqui, ó. Eu fiz só aquele esqueminha de colocar um bloco em cima, né, dele, aí ele já desbugou na hora e foi embora. Cobri sem querer, né? Na cagada, tava ali, coloquei o bloco para construir, o Pacu já desbugou na hora. Eu falei, olha só, nem precisava construir alguma coisa para ele sair. Tá, continuando. Eu preciso buscar aqui. Aqui tem oxilito, aqui não preciso buscar nada. O Pacu tá comendo ali do alimentador. Já tá com 72% de selvageria. Beleza, as lagartas demora, né? Ela foi abraçada, esse ovo aqui? Não, nem foi abraçada ainda. Pera aí que...
tá com a prioridade aqui. A Jana. Jana, quando não tiver agricultura, você vai na. Aí. Na pecuária. Quando não tiver pecuária, aí você vai na agricultura. Vamos lá, pra cá eu vou trazer o quê? Lesma e Lesminha Plug. Eu gostei do nome do Lesma Plug, não achei ruim não, mas Lagalarta, vou falar pra vocês, viu? É duro, hein? Lagalarta é duro. Beleza? Elas se penduram. E aí é dois blocos de altura aqui, né? Blocos aqui saem. Beleza. Voando pro meu refeitório. Quero fazer o refeitório do tamanho máximo. Vou fazer o refeitório do tamanho máximo aqui. São 120 blocos. É aqui, ó. Refeitório não, restaurante, né? Não tenho pressa de um bloquinho em areia aqui em algum lugar, não. Esses blocos aqui podem ser todos canto lá. Eu não vou abrir, só vai ter uma entrada só, porque aqui já é a parte central da base. Vamos continuar aqui também com os banheiros, já modificando os banheiros, né? Vou colocar para entrar água por aqui também. Vou fazer alguém já aqui para. Vai ser. Gabriel, não, é o Diogo, né? Diogo, vai lá. Prefiro tirar o encanamento por trás do esgoto. Vou fazer assim com o esgoto. Ele vai ficar embaixo. Beleza. Menos consumo de oxigênio. Dá uma investigada aqui. Aqui. Traje quentinho. Já põe aí. Gabriel pode pôr o outro. Vou começar a desmontar essas tranqueiras aqui. Vou tirar o vacilador também, porque não tem mais a recarga, né? Não tem mais a recarga. Até agora que eu me toquei, não tem mais a recarga do vacilador. Não tem a viagem espacial para ir buscar. Por enquanto, o vacilador não serve para nada mais depois que você usa ele uma vez. Ponta. Tá presa ali. Ok. Como é que tá aqui, meu? Ah, trabalhador. Deixa eu ver aqui como é que tá a pesquisa que eu tô fazendo atualmente. Tá, pesquisa do plástico. Só que eu preciso. Acho que eu liberei já algumas coisas do mod aqui, né? Ah, é. Da hora. Sensor, válvula. Natural, banheiro. Tem um banheirinho assim, ó. Errado, né, esse aqui. Banheirinho, show de bola. Tem pontos para distribuir. Então, o Diogo, mestre na construção. Gabriel, mestre na cozinha. Jana. Jana já é mestre aqui. Vamos pôr ela para carregar mais peso. João Lourenço. João Lourenço é meu escavador? Mas eu não preciso dele escavação. Não, vou colocar assim, porque nunca se sabe, né? Persephone, construção também. Samuca. Nesses dois aqui, ele ganha dois de ciência, né?
Só que um ele já pode começar a pesquisar em volta e o outro não. Como eu ainda não liberei a parte do espaço, então eu vou pesquisar, pegar essa daqui, ó. Olha o chapéu dele que ninguém merece, né? O chapéu top. A Jana já tá com pecuária 2. Gabriel Grelhar 2. E esse aqui já tá com o melhor chapéu que tem. Ficou prioridade 9 aqui, ó. Entrega da lesma. Beleza. Daí eu vou colocar o que aqui dentro? Um alimentador. Esse aqui é meio que provisório, né? Só pra não deixar a lesma aí produzindo alguma coisa. Qual o tamanho que ficou essa sala? 90. Nossa, não acredito. Não sei se isso foi muita cagada. O tamanho máximo é 96, não é? Cadê? Eita, rapaz. Parece um monte de quarto aqui, eu me perdi aqui na. Ufa, estação de energia, quarto, dormitório. Ih, mano, tô cego, não é possível. Sala de recreação, aquário, parque, reserva natural. Tô perdendo alguma coisa? Cozinha, sala de recreação, ginásio, aquário, parque, reserva natural. Estação de energia, hospital, restaurante, refeitório, quarto, dois. Faltando uma sala aqui, não tá não? Ih, rapaz, faz tempo que eles estão aqui, hein? Pior que não tinha o material para eles construírem ali, isso que é o pior de tudo. Tem um filtrão d'água aqui. Não, na verdade ele vai aqui embaixo. Isso é. Nossa, wolframito, caramba! Agora o wolframito é raro, né? Três de altura. Três não, vou colocar com quatro. Vou colocar com quatro que provavelmente eu vou trabalhar nessa área aqui com uma refinaria de metais. Trabalhem! Trabalhem! Nossa, é destruição total, mano. Nada aqui. Linho. Vai aqui. Tá, o esgoto vai cair lá para trás, mas por enquanto eu não posso fazer ainda. Ele tá pingando aqui, tudo bem. E essa água aqui. Ela vai pegar caminho aqui. Mas vou fazer aqui por enquanto, que depois eu acerto esse encanamento aqui. O mais importante é que eu botar esse negócio aqui para funcionar. Primeiro. Deu 7? Coloquei errado. Não, tá, é 7 mesmo. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah, é porque eu não colei um no outro. Mas não tem problema, pode ser 7 mesmo. Refeitório. Vai pra cá. Já tem uma lesma lá dentro. Quem vem lá? 8 de pecuária. Mal vestido.
6 de cozinha, meu Deus do céu. 14 de construção. Pato lento, imunossuprimido e ludita. É muita coisa, 14 de construção. É muita coisa, mano. Muita coisa. É tipo, quase o máximo já. Mas acho que eu vou pegar esse aqui da pecuária pra ajudar a Jana. Deixa eu ver quem é que vai ser esse cidadão de bem aí. Seu Maurão. Mauro Júnior. Seu Mauro. Obrigado, cara, por apoiar o canal. Seja bem-vindo. Vai pra dentro. Só um chapéu de agricultor por enquanto. Sua prioridade no momento é as plantas. Depois pecuária, se tiver tempo. Tá, o que tá me atrasando aqui é a falta de energia. Então vamos fazer o seguinte. Vou colocar a prioridade 10 aqui. E já vai anoitecer. E aqui eu vou pôr prioridade 10 para entregar bicho aqui. Cadê as outras lesmas? Uma lesma aqui, cadê as outras? Pô, tinha um monte de lesma andando aqui até agora há pouco. Pega aqui. Ah, tem uma aqui, ó. Passa também. Deve me ajudar bastante a... Laçou? É a lesma, mano. Eu acabei de mandar laçar ela. Ah, entregou já. Porra. Passa aí. Entrega. Três lesmas já faz um estrago, né? Três lesmas já faz um estrago. Tá, o que, que eu vou dar pra ela comer? É, lesma plug. Vamos dar minério de cobre. Já põe ali pra ela comer já. Quanto é que essa aqui tá enchendo no momento? Beleza. 4, 8, 12. Muito bom, 1200 watts. Ah, é legal, Marcelo. Parabéns. Você é uma besta mesmo. Tá desplugado, mano. Vai, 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 constrói. Bem na hora que construiu, acabou o tempo. Ai, mano, ok, vamos lá. Volta de novo ao normal aqui as prioridades. Aqui é meu refeitório, eles vão copar. Abre aqui. Abre aqui. É ruim de deixar fechado aqui no canto, é que eles vão ter que percorrer todo esse caminho, né? Mas é, conforme eles vão indo pra trás, é porque tem cada vez mais comida, né? Então tá ok. Aí, beleza. Aqui em cima eu vou fazer minha cozinha. Qual é o tamanho máximo da cozinha? Vamos ver. Cozinhas. Tamanho máximo 64 blocos. Precisa do refrigerador. Precisa da estação de cozinha. Será que é a grande? Não, a grande é o fogão a gás, né? E um item de decoração. Ok. Cozinha. 64. Tá aqui, ó. Uma bela de uma cozinha, hein? Nem botar defeito. Caralho, essa areia vai cair toda. Sou minha ou já nasceu uma lagarta? Já tá faltando um ovo aqui. Já nasceu? Era pra ter soltado ela aqui, ó. Falar nisso, eu preciso travar isso aqui. Tá, eu tô com o mod Critter. Aqui, ó. A galarta. Cadê essa maldita? Tá marcando uma aqui.
Mano, era para estar aqui. Agora vai ter energia. Nesse ciclo aqui vai ter energia, tá tranquilo. Terminar o banheiro. Filtrão d'água. Reservatório, pelo menos, será que eu tenho? Só um reservatório por enquanto. Certo? Pacu tá como? 9%, perfeito. 17 anos de idade, então significa que ele vai botar o ovo na hora que pegar o status de dócil, né? E eu tô usando aquela alga que veio na. Ó, tá vendo? Tem 190 quilos. E aí eu só preciso de um pacu, né? Lembra que eu só preciso de um pacu que seja dócil. Vou montar isso aqui. Aí aqui vai ser a cozinha. Quantos duplicantes cabem aqui? 29 menos 2 do bebedouro. Bebedouro ou cafezinho? Apesar que. É, tem pimenta coquinho? Tem, né? Podia ser pimenta coquinho. Opa, não. Cafezinho? Opa. Liberei. Eu tô pesquisando de cima. Elas não plugaram? Estranho. Fogão grande. Finalizo lá no canto, lá com. Na verdade, eu vou dar um espacinho. E a top. Vazinho aqui. Tá bonito. Vaza aqui. Bola. Aqui na parte do refeitório, seria legal se eles já construíssem esse bloco aqui para começar a segurar esse dióxido de carbono. Assim. Cozinha, refeitório. Pesquisa. Peraí, deixa eu. Onde é que tá a pesquisa do cafezinho? Posso deixar o espaço também lá e ir fazendo na moralzinha, né? O café tá aqui embaixo, né? Vários itens ali para liberar na parte de decoração. Não tenho o Renato na base ainda. As coisas que eu tô liberando aqui. Tá, deixa eu rolar assim. Vou deixar o espaço, vou colocar o bebedouro aqui por enquanto. Bebedouro. As mesinhas de jantar. Então é 3, 4, 6, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 7, 8, 9, 20, 20. Separar, peraí, vamos lá, 4, 8, 12, 16, 20, 20 duplicantes. Tamanho máximo de sala.
Eu vou colocar o... Vou colocar aqui agora. Pimba. Seca aqui. Coloco uma torneira aqui pra... Tá com germes essa água aqui? Já tá com germe também. É esperto que tá acabando minha água aqui, né? Um pouquinho aqui. Cavar aqui. Aí essa água salgada cai aqui. Dá pra secar ela na mão, né? Tá? Então, a minha lagarta... Se alguém viu, por favor. Denuncie. Beleza, vamos deixar eles construir agora aqui. E... parte do banheiro. Prontinho. Voltamos. Já tô aqui já com a minha cozinha pronta, né? Depois dá para dar uma expandidinha melhor nela ali, mas por enquanto o importante é pegar o bônus. Meu restaurante também agora já tá pronto, né? Já posso começar a estocar comida aqui embaixo logo mais. Deixa só aumentar essa quantidade de dióxido de carbono aqui embaixo. Abri por aqui por baixo, né? A lagarta já tá ali. É agora que a lagarta já tá aqui. Ó, a outra aqui já. O ideal é eu parar de trazer os besouros para cá. Vou tirar tudo daqui e colocar só larva e lagalarta. E tirar os besouros daqui de cima. E levar eles para outro lugar. Porque aí agora deixar só a lagarta cuidando das plantas, né? Que ela aumenta 50% a velocidade de crescimento. E aí esses besouros aqui estão todos selvagens, tá? E inclusive também aqui, essas daqui também eu vou deixar selvagem. Para que elas comam menos, mas produzam uma quantidade razoável aí de energia, né? Fiz aqui o chuveiro também, ó, a parte do chuveiro, também é uma sala nova, né? Tive que dividir aqui no meio, porque infelizmente ela só pega 64 blocos. Então, para manter aqui o quadrado, para ficar certinho aqui dos banheiros, eu coloquei as portas deitadas aqui. Ficou legal, tá divididinho, o banho fica mais rápido, tá? Dentro dessa sala aqui, o banho fica mais rápido. Já configurei a porta aqui para só entrar por aqui e por aqui por baixo só sair. Coloquei o sensor de duplicante aqui, mas não pluguei ele aqui. Ativar só quando o duplicante estiver ali trabalhando, né? Para não ficar acesa essa luz aí o tempo inteiro. Uma lâmpada aqui também, né? Para melhorar o trabalho aqui do duplicante. Acho que aqui pega tudo. Aqui acho que nem adianta querer pôr sensor. Deixa eu ver. Pega certinho. O mod de tamanho do sensor não tá funcionando ainda, né? A distância que o sensor consegue pegar. Ó, cada vez mais sementes. Olha lá. Essa aqui, ó, que tem que dar esfregada na planta. Eu vou mudar o ponto de soltura. E essa aqui eu acho que deu uma travadinha, né? Vou tentar laçar ela e colocar de novo pra ver se... Travada ali ela. Então temos refeitório, temos cozinha, temos laboratório, temos chuveiro. O que mais que nós temos? O banheiro já tá ok. Então no próximo episódio... Como é que você veio parar aqui? Mas tá plugada na energia aí, né? Eu já posso desconectar isso aqui já, viu, mano? Não sei por que ela tá correndo aí se a bateria tá cheia. Meu filho, a bateria tá cheia. Maluca? Mais que falta. Então, aí no próximo episódio, muito provável que nós já vamos ir para a parte do painel solar, né, para resolver logo esse probleminha aí energético. Eu fiz um filtro aqui para dar uma puxada nessa água poluída aqui e trazer para cá para eu ter água no aqui na célula, né, que senão eu fico sem água na célula. O loop aqui eu já fiz, ó. Tá pronto o loop, então já tá dando volta aqui.
Isso aqui tem que sair, isso aqui sai também. A gente se vê no próximo episódio, tamo indo bem, 7 duplicantes, tudo ok. Não tem necessidade de ir no segundo asteroide, tá? Até agora eu ainda não vi essa necessidade de ir no segundo asteroide. Mesmo que você vá pra lá cedo, não adianta muita coisa, tá? O interessante mesmo é o terceiro asteroide já ir direto atrás do caniço, porque aí com o caniço na mão, você já vai pro segundo asteroide com traje, né? E aí com o traje você já pode ir direto pro petróleo lá no segundo asteroide. Fora isso, não tem nada demais lá no segundo asteroide seja interessante que eu consiga imaginar aqui agora. Tem lá só o bioma de praia, né? Tem os cascudos lá, mas nada demais. Apesar que nessa nova geração eu não vi como é que tá, né? Mas é só isso mesmo. Eu lembro de ter olhado lá no... Quando fui fazer os testes, eu não vejo nada de muito interessante lá pra gente no momento, não. Então eu vou deixar pra ir direto pro... Pro terceiro asteroide mesmo. Então no próximo episódio já vou iniciar aqui o processo de subida aqui para fazer a construção dos painéis solares. Ó, já chegaram aqui já os duplicantes. Ó. Quanto à terra, né, eu esqueci de comentar com vocês. Na superfície aqui tem bastante terra, tá? Então, se, caso você teve um probleminha de terra, tenta subir o mais rápido possível que tem bastante terra aqui no topo. Polo cultivável. Aí, ó, tá vendo? Olha o tanto de terra que tem aqui. Tem bastante. Tem mais para lá ainda. Vou abrir para cá, que aí eu tenho visão total depois. Beleza? Então é isso aí. Temos nossas salinhas. A gente se vê no próximo episódio. Aí depois tem que fazer as salinhas ainda para cuidar das plantas, mas aos poucos a gente vai dividindo. E aí as lagartas vão ficando... cada uma vai ficar dentro de um espaço para cuidar. Tem alguém preso. Tá mais. Beleza? Então a gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it end.